Bom dia, Mina-sama. Eu não sei porque sempre quando eu vou pegar o trem, eu atraso. Ai, ai, não aprende, né? Hoje eu vou mostrar um dia de trabalho. Ah, tá bom, licença. Vamos lá. Olá, Mina-sama. Hoje eu vou mostrar um dia de trabalho da... Babi Sensei. Acabou a aula de manhã. Comecei às 10h30 por aí. Acabou a primeira aula de hoje. Muito obrigada. Aí agora eu vou pegar o Shinkansen e vou rapidinho pra Tóquio, porque hoje eu vou mostrar um dia de trabalho irregular, assim. Não é todo dia que eu faço isso, mas uns meses, uma vez eu faço esse trabalho, então eu vou mostrar pra vocês o meu trabalho, minha rotina. Então vamos lá. Eba, consegui pegar o trem bem no horário. Hoje eu vou pra Tóquio, aí eu vou dormir um dia e no próximo dia vai ter o meu trabalho, que é ir na escola fazer uma aula. Então vou mostrar um pouquinho só sobre isso. E quando uma regra assim, quando você for encontrar pessoa de negócio, é pra trazer um presentinho que chama Omiyage. Eu estou levando isso aqui. Pronto, cheguei na estação de Kyoto. Yes. Aí chegando na estação de Kyoto, eu vou pegar o Shinkansen para ir para Tóquio. Bom, o Shinkansen chama Nozomi 22, Nozomi 22, então vamos procurar junto. Cadê o Nozomi 22? Consegue achar Nozomi 22 para ver, né, qual número que eu vou pegar? Achei! É 11. 13:21 que vai ter o meu Shinkansen. Bom, o Shinkansen é o quinto lugar e é o 5A, que vai ser a minha vaga. 5A é aqui. Cheguei em Tóquio, muita pessoa, como sempre. Agora eu vou no meu hotel Cápsula, que eu vou mostrar pra vocês. E vou fazer um tour pelo Cápsula Hotel. Oh, chiqueza, né, Mina-sama? Olha só a vista daqui. Esse hotel tinha numa cidade que chama Shin-Okubo. Okubo, eu não sei muito Tóquio, mas a estação era Shin-Okubo. É uma cidade onde tem bastante coisas coreanas. E é muito barato esse hotel. Foi 7.500 duas noites. Chegando, você dá pra pegar sua escova de dente pra você depilar. E o pijaminha, né, a roupinha pra você ficar no hotel. Eu vou pegar o meu, tem cada número, né, no seu tamanho. Depois dá pra pegar o sabão para você lavar seu rosto, para você hidratar, os cremes. Então escolhe o que você preferir. Eu peguei esses três. Bom, aqui é separado mulher e homem, então eu vou no lugar de mulher. E o meu, o cápsula foi no sexto andar. Prontinho, cheguei no hotel, cápsula hotel. Aí tem os locker para você deixar a sua bagagem. Pronto, meu número é 639, eu já deixei tudo preparado, dá pra deixar sua roupa pendurada, tem bastante espaço, tudo organizadinho, preparadinho, deixei já, coloquei tudo, guardei tudo. Agora eu vou pegar o sabonete, os hidratantes, né, que eu peguei pra lavar, tomar banho, eu vou tomar banho pra amanhã, então vamos lá tomar banho. Bom, tomar banho no sétimo andar, tem shower. E aqui o legal foi que teve bastante shampoo, então você dá pra escolher que tipo de shampoo que você quer usar. Esse aqui foi muito legal, porque normalmente eu só uso um tipo de shampoo. Então eu queria testar um, né? Aí cada shampoo tem em cada lugar. Bom, aí você pega a toalha, né? Um tapetinho pra você deixar no chão. E vamos lá tomar banho. Esse é o banho. Até que o espaço foi bom. Foi bem, assim, limpo. Nenhum problema, nada, a água foi super boa, espaço bonito aqui, é um quartinho, né, então você dá pra trocar direitinho, chegar direitinho, nenhum, sem o estresse. Uhum.
Até que fim, o horário do tour, cápsula, hotel. Cápsula, hotel, hotel, cápsula. É bem future, parece aquele espaço, navio. Eu não sei se é o contrário, navio space. Ah, não sei. Esse aqui é meu espaço, que bonitinho, né? Bom, agora eu vou entrar aqui. Ele tem dois andares. O primeiro embaixo e em cima. O meu ficou embaixo. Bom, como que eu tenho só 155 centímetros, pra mim o tamanho, nossa, nenhum problema. Foi bem espaçoso. Só pra nadar mesmo, daí jogo. Avisando que eu não posso falar aqui dentro, então tá tudo voice over. Bom, ele tem a luz. E tem que tomar cuidado porque só tem uma tomada. E você dá pra regular a luz também. E tem dois lugares pra você deixar as suas coisinhas. E vou mostrando o tamanho aqui. Vai ser meu show de mostrar o tamanho do cápsula roteiro. Pronto, pra fazer uma mini dancinha é o suficiente. Mostrando um pouquinho o tamanho. Ele tem uma cortina também. Então quando for dormir, todo mundo fecha. Todo mundo deixou fechado, né? Pra ter privacidade também. Bom, dancei demais, ficou um pouquinho calor, então eu vou no oitavo andar, porque lá tem chá graça. Eu vou tomar uma aguinha de limão. Então foi isso, Minasama, vou dormir pra amanhã. Minasama, cheguei perto da escola que eu vou dar aula. É aquela lá, atravessando aquele lugar. Eu não posso mostrar muito o nome, mas é aquela escolinha lá que eu vou dar aula agora. Tava dando aula nessa escola um semestre, né? Só que quase tudo era online. Aí só esse dia que eu vim aqui pra encontrar com os alunos, né? Porque é o último dia da aula e foi o teste. E aqui é a sala de aula. Prontinho, Minasama, terminei as aulas. Agora eu vou pegar o trem para encontrar minha amiga e eu vou no evento de aprender marketing. E a gente vai lá estudar mais um pouquinho, né? Então vamos lá. Olá, lindos e lindas. Eu fico esfregando meu dedo na câmera e fica assim com esse filtro. Não tá sem filtro isso aqui. É de tanto suor na câmera do iPhone. Fica dessa forma. E eu estou perdida de novo. Eu estou na cidade que chama Lopongi. Cidade rica. Muito rica. Vamos lá. Olha só, Minasan, que chique. A minha amiga tá lá. Ela falou que tá lá. Vou ver se ela vai sair daquele café. Eu estou suada demais. Ela, eu acho que ela tá lá. Ah, ela! Ah, não percebeu. Não percebeu. Não percebeu. Ela tá andando lá. Olha só, Minasama, que chique esse prédio alto. E eu vou entrar nesse prédio. Olha que chique a entrada dele. Olha que chique. Isso aqui entra com QR Code. Só fazer isso que dá pra entrar. Bom, esse foi o evento que eu participei com a minha amiga. Foi pra aprender um pouquinho sobre marketing. Antes de voltar no hotel, passei no supermercado pra comprar um suco de manga, água e não sei porque eu comprei um sal. Bonitinho esse sal, né? Eu comprei um sal. Pronto, voltando no hotel, vou guardar minhas coisas. E tem mais um pouquinho de trabalho pra fazer, então, mais um pouquinho. Esse saco verde que eu coloquei agora dentro... Tem os testes dos alunos do primeiro semestre. Eu tenho que colocar nota. Vai depender de mim as notas dos alunos. KKKKK. Pronto, troquei pra roupa do hotel. Uhum. Agora é horário de banho. Shower. Toma banho. Horário da manga. Thank you.
horário de trabalhar, shigoto, com o suco de manga. Pronto, minasama, eu vou trabalhar mais um pouquinho e eu vou nanar, porque amanhã de manhã eu tenho aula de japonês, então eu vou dormir um pouquinho. Bom, o trabalho que eu vou fazer agora é edição de vídeo, é que eu estou trabalhando um pouquinho com a empresa da minha cidade, que tem uma empresa, que é, ele faz um dente, faz dente de pessoa, faz dente. Eu estou fazendo a edição de vídeo dessa empresa. Então eu vou fazer isso agora com essa manga, que está muito dura de abrir. Foi muito gostoso o suco. Bom, trabalhando um pouquinho, editando um pouquinho, e depois disso eu vou me preparar para dormir. Bom, o trabalho que eu tô mostrando hoje é esse aí, de aula. Estou dando aula sobre social media, essas coisas, e editando alguns vídeos e fazendo marketing também. E fazendo aula de japonês. Então, é isso o meu trabalho, shigoto. E agora, minasama, como que hoje foi um dia longo, eu vou nana. Oyasumi nasai. É, mas tá muito calor. Calor demais. É que eu tava fechado isso aí. Agora, se eu abrir, ficou bem fresquinho. Então, eu vou deixar aberto. Que eu não posso falar em voz alta aqui. Bom, eu deixei um pouquinho aberto essa cortina porque tava muito calor se eu fechar. Então, eu vou deixar aberto e dormir assim mesmo. Bom, não aconteceu nada. Eu não morri, não roubaram nada. Então, eu deixei assim mesmo. Oyasumi nasai. Boa noite. Tcharam! Maquiagem salva vida da minasama. Tô bem preparada. Vamos lá! Bom, eu já peguei todas as minhas coisas, minhas bagagens. Porque eu não vou voltar mais aqui. E agora é a hora do Nihongo. ます、 これとます、 イボテシすぎる。 で、 寝すぎたになりますね。 Acabando a aula de japonês, eu peguei minhas coisas e fui para a estação de Tóquio para pegar o Shinkansen para voltar para minha cidade. Então foi isso, minasama, muito obrigada. Eu mostrei para vocês o hotel Cápsula e o meu trabalho irregular, não é sempre meu trabalho assim, só que eu mostrei um pouquinho do meu trabalho. Então foi isso, muito obrigada. Se você gostou, dá seu likezinho, inscreva no canalzinho e vamos se ver no próximo vídeo. E eu vou embora pra minha cidade.